Fala galera, tudo bem? É Maier aqui. Bom, vamos lá. Bom dia, né? Mais uma vez, tomando meu cafezinho, como sempre. Bom, e hoje eu vim trazer um videozinho um pouco diferente pra vocês. Hoje nós vamos tunar o meu teclado magnético, o Drunkdir A75, com essas keycaps que eu comprei do AliExpress. Essas keycaps eu já comentei com vocês. Eu comprei elas na promoção do Orgulho Geek de maio, tá? Uns vídeos pra trás aí no canal. E elas chegaram e hoje nós vamos montá-las no teclado. Peguei o keycap puller do meu T-Move DK61. Esse aqui é bem bom, tá? Ele é mais fino, ele entra melhor nas teclas. Como vocês podem ver, tem uma sujeirinha aí. E aqui que vai entrar nosso pincelzinho, hein? Bom, vamos fazer aqui mesmo. Depois eu vou limpar essa mesa. Cem por cento. Agora vou guardar essas keycaps aqui e vamos começar a colocar aquelas lá. Bom, vamos lá então, vamos montar isso aqui. Sempre fica um cabelinho. Eu vou pegar aqui no link do AliExpress, aqui como vocês podem ver, só um espelho aqui para mim poder colocar as teclas certinho. Vamos começar por essas daqui, né, que já estão aqui na ponta. Ó, elas são uma pegada meio preta. Então esse aqui na luz, ó. Não é bem certo com a carcaça do teclado, mas isso não vai dar para perceber não. Bora lá.
Bom, então é isso. Está montado aqui as nossas keycaps no nosso Drunk Gear A75, teclado magnético, tá? Sobrou algumas keycaps aqui ainda, que como no próprio link do AliExpress aqui, ele vem algumas teclas a mais ali para personalização. Então, por exemplo, esse aqui eu posso colocar no ESC futuramente, se eu quiser dar uma mudada nos ares aqui, tá? Por enquanto vai ficar assim. Bom, vamos ligar o RGB para ver como ficou. Ó, como vocês podem ver, essas teclas elas não são shine true, aparentemente. Na verdade são sim, tá? Bem de leve, mas elas são shine true. Isso até é um ponto positivo, eu achei que elas não eram. Show de bola. Vamos fazer um teste agora de barulho de digitação, se mudou alguma coisa. Bom, é isso. Tá aí nosso teclado. Deu uma mini tunada nele, trocando as keycaps. Eu achei que ficou bem bonito, combinou esse japonês vermelho com o RGB vermelho, o setup no wallpaper e no RGB vermelho também. É isso, um videozinho mais simples hoje, mais demonstrativo. Mas se você gostou do vídeo, deixa o seu like aí, se inscreve no canal, ativa o sininho e deixa um comentário o que você achou do teclado e das keycaps. Eu vou estar lendo e respondendo cada um de vocês, beleza? Eu vou ficando por aqui. Um abraço a todos. Fui!